no Dia Mundial da Luta contra a AIDS, a Secretaria Estadual de Saúde começou a campanha Dezembro Vermelho com testagens e oferta de tratamento para infecções e doenças sexualmente transmissíveis. Com apenas uma gota de sangue, foi possível realizar testagens rápidas de HIV, sífilis, hepatite B e C em servidores e visitantes do Palácio Pedro Ludovico Teixeira. De acordo com a Secretaria de Saúde, de 2018 até 2023, morreram no estado 1.718 pessoas pela doença, sendo que mais da metade foi população jovem do sexo masculino. No mesmo período, as notificações de HIV em Goiás registraram 9.850 casos, quase 8 mil só em homens com idades entre 20 e 49 anos. O tratamento e a prevenção estão muito avançados e hoje possibilitam a pessoa ter uma vida normal. O tratamento da forma correta, a carga viral do vírus na pessoa vivendo com HIV, ela fica indetectável. Então o tratamento adequado, ele impede a transmissão do vírus para outra pessoa. Nós temos um tratamento que é a PrEP, né, a profilaxia pré-exposição, e a PEP, que é a profilaxia pós-exposição. São duas formas de medicamentos que nós tratamos hoje. A pessoa toma, o paciente toma o tratamento da pré-exposição, um comprimido contínuo, e o pós-exposição, se ele foi exposto, ele teve uma relação sexual desprotegida. Os testes são realizados nos municípios, em unidades básicas de saúde ou nos centros de testagem e aconselhamento. Quando há necessidade de acompanhamento, a pessoa é encaminhada ao serviço de assistência especializada em 17 pontos de serviço em funcionamento no estado.